Fala galera, Paulo de Tarso na área. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje, galera, é um vídeo diferente. Vou contar uma coisinha para vocês. Vocês sabem que a gente tem dois carros aqui no canal. A gente tem o nosso Golzão Turbo que o projeto, inclusive, está quase terminando e a gente tem o Volvo C30 2.0 manual que tem, inclusive tem vários vídeos dele aqui no canal eu vou deixar aqui em cima o link da playlist que tem todos os vídeos do Volvo C30 aqui no canal e galera eu tô hoje aqui para contar para vocês que eu tô vendendo o carro é, eu tô vendendo ele eu já fiquei bastante tempo com ele uns dois quase dois anos e aí eu quero partir para outra coisa pegar um outro projeto inclusive gravar tudo para vocês e aí, eu tô vendendo ele. Ele tá aqui do lado. Eu vou mostrar para vocês. Então, já se inscreva no canal, já deixa o like para gente. E o carro tá aqui. É... Quem tiver interesse no carro, eu vou deixar o Instagram aqui do canal. Vocês mandam mensagem lá no Instagram do canal. Quem tiver interesse realmente no carro, porque eu tô vendendo ele por um preço bom. E o carro tem bastante coisa. E agora eu vou mostrar tudo que o carro tem para vocês. Mas é isso, galera. E o carro tá aqui do ladinho, para quem não sabe. Eu tenho esse Volvo C30 2.0. Ele é na cor preta, manual. Esse carro tem várias preparações. Já fiz várias coisas nele. Mas olha como que ele tá bonitão. Tá bem bonito esse carro. E vou mostrar tudo que eu fiz nele para vocês. Vamos começar aqui pela frente, galera. Ó, fiz essa máscara negra no farol. O original não é assim. Pintei essa grade. De black piano, que original ela não é assim também. Olha como o carro fica todo bandidão de frente. Pintei essas rodas em black piano também. Elas originais são cinza. Olha que bonito que ficou com essas rodas. Elas originais são cinza. Elas são black piano. É pintura top mesmo. Pintura automotiva não é spray. Esse Volvo C30 é um Volvo diferente, galera. Ele tem aerofólio. Quase nenhuma versão 2.0 tem aerofólio. Esse aerofólio é original de fábrica dele, tá vendo? Fiz essa máscara negra aqui no foral traseiro. Olha como fica bem diferente. ó fica bem legal também essa máscara negra. Olha como o carro tá bonito. Não tem um detalhe esse carro, galera. Não tem um detalhe esse carro. Olha isso. Agora eu vou mostrar a parte interna dele para vocês. Está bem bonito também. Fiz várias modificações na parte interna dele. Ó, começando pela porta. Essa porta aqui, ó. Aqui é um cinza bem zoado. Não é no black piano. Fiz em black piano esse console do meio, ó, quem tem Volvo C30 sabe, não é black piano assim também, ó. Eu fiz ele black piano, tá vendo? Ele é todo black piano. Essa multimídia também eu fiz em black piano, ó. O original ela não é assim, black piano, ela é um cinza zoado, parece um Nokia assim, sabe? Olha ali, ó, essa parte black piano também da porta. E o teto dele, galera, o teto dele também eu pintei todo em preto, ó. O original não é. Original, o teto dele não é preto. Ó. Eu fiz todo em preto. Eu vou tentar abrir os vidros para vocês verem. se fica melhor. Ver o teto, ó. ou não? Ou melhor, não. Mas ó, galera, o teto dele tá todo preto. O carro tem banco de couro. Ele é manual, como eu falei para vocês, ó. É manual. Tá bem legal esse carro. Tá rodado 1.62, ó. 1.62. Eu vou mostrar a parte do motor, que a parte do motor também tem alguns segredinhos, né? Que eu fiz. Esse carro, galera, eu acabei de colocar colocar coletor 4 em 1, então o, o performance do carro mudou bastante. O catalisador desse carro originalmente é lá no coletor original, não é no escape. Normalmente a maioria dos carros quando tem catalisador, dá para tirar fácil. Você corta o escape, coloca um caninho reto e tira o catalisador, o é um famoso cat delete, mas esse carro aqui não dá para fazer isso, então eu tive que comprar um coletor original da Ford e fazer Ó, o motorzão dele aqui, ó. ó. como que ele fica bonito de motor aberto. Mas aqui, ó, esse carro tem filtro esportivo da Inflow. É um filtro esportivo, deu bastante diferença. Isso aqui é tipo intake, tá vendo? E o coletor que eu coloquei, galera, recentemente. Olha que legal esse coletor, cara. 4-1, original da Ford, esse coletor. Não sei se dá pra ver a marca aqui, mas ele é original da Ford, esse coletor. E eu tive que fazer também o cano que vai lá para o escape também, porque o coletor ele só vem até aqui, tá vendo? Ó? Só até aqui que vem o coletor, até aquele parafusinho ali, ó. Ó, só aquele parafusinho ali. E aí eu tive que fazer o cano de trás, então eu gastei mais de mil reais nisso, juntando um cano com o coletor, mas deu bastante diferença de performance. Eu senti que o carro tá muito mais forte, principalmente de altas rotações assim. Tipo, acima de 150, o carro tá andando muito mais E ele tá com os abafadores originais Então, quem não gosta de um ronco Tá tranquilo, andar de boa Mas na hora que você acelera, ele tá com um ronco legal Ele tá com um pneu bem top também Hankook Ventus V12 Ó, Hankook Ventus, ó, da Hankook Ó o, ó, o pneu aqui, ó Ventus V12 Evo 2, ó Medida 205, 50, 17. Esse pneu é bem bom. Ó, galera, esse carro tem freio disco nas quatro rodas, ó. <laughs> tem um carro no mercado aí que não tem. Mas é isso. Esse é o Volvo que eu tenho, C30. Tá à venda. Olha como que ele é bonitão, cara. Esse carro é bem legal. Eu sou apaixonado por carro duas portas, assim. Eu sempre tive carro meio que hatch, quatro portas. Aí um dia, o dia... Primeiro carro que eu peguei duas portas foi esse. Eu apaixonei. Eu não consigo... Inclusive, eu tô vendo algum outro, mais ou menos nesse estilo, para pegar. Ainda não vou falar para vocês, galera, mas na hora que eu pegar um carro, vocês vão saber. Mas, cara, carro duas portas é muito legal, bem mais esportivo. Ó, como que ele fica bonitão, tá lacradão disso o filme também. Esqueci de se te falar. Tem LED em tudo também. Eu vou ligar aqui para vocês verem o LED, mas ele tem LED no milha, LED no farol baixo, no farol alto, tem LED em tudo. Mas olha esse ângulo dele aqui, que legal, velho. Vou ligar o farol dele para vocês verem. Tem farol de LED também LED que eu paguei caro, que é um LED top Ó, galera Farol de LED, ó Olha que bonito que ele tá Tem LED no alto também, ó Vocês podem ver pelo próprio reflexo aqui também, ó No alto é farol de LED também Olha a lâmpada ali, ó Refletindo E no baixo também tem LED Mas olha como que ele fica bonito assim, ó Bem legal, né? Mas é isso, galera. O Volvo C30 tá à venda, vai embora do canal. Quem tiver interesse, me chama lá no Instagram do canal Tarso que conversa comigo, a gente negocia e sai negócio. E é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Esse foi o vídeo mais para avisar para vocês que o Volvo C30 tá à venda. E já se inscrevam no canal, né, galera? Se inscreva no canal Garagem de Tarso e siga a gente lá no Instagram Tarso. quem tiver interesse no carro, manda mensagem para mim. E vai sair negócio, tamo junto até o próximo vídeo e fui galera.